Olá pessoal, aqui é o Carlos Martins para mais um Giro de Mercado em 5 minutos, dessa vez para o dia 19 do 8, com os fechamentos do dia 18. E o Bovespa foi praticamente inalterado, né, nesse dia 18, continuou nos 59 mil pontos, ele tentou uma máxima mais alta lá nos 59.400, mas não chegou nem perto dos 59.900 onde está a resistência. Né? Então, dos 59.900 até os 60.000, estou falando do Bovespa à vista, né? Porque o futuro já passou dos 60 mil, mas o à vista. Nessa região de preço, esses 100 pontos aí, é uma faixa de resistência forte por causa do psicológico de mudar dos 50 para os 60 mil pontos. Passando disso, a gente tem a projeção nos 62.300 pontos, mas o que a gente está por enquanto é dentro do intervalo de 58.500 até os 60 mil, né? Isso daí não está ainda passando. Aqui o Bovespa Futuro, que deu uma puladinha para cima por causa da taxa de juros, já que mudou de contrato, né? Saiu do Q16 para o V. De vaca 16 nessa semana, então embutiu-se aí 2 meses de taxa de juros, com uma taxa de juros exorbitante, ele dá um pulinho para cima, 60 mil pontos para ele. Tá? A gente analisa aí no fechamento da semana, na sexta-feira, como é que vai ficar o Ibovespa futuro. Aqui o dólar futuro, né, que a gente estava trabalhando sem projeção de preço para ele, depois que ele atingiu 3,16, e ele segue subindo de volta, né? Ele já passou para cima aqui da linha de tendência do triângulo, tudo indica que ele está voltando por 3,27, que é a próxima resistência dele. Tá? Tá no 3,25 agora. E ele tem uma área para projeção aqui entre o 3,29 e o 3,10. Então, de 3,10 e 3,30 é a região de livre movimentação, digamos assim, do dólar. Tá? Abaixo do 3,13, ele abre projeção para o 3,03, né? E acima do 3,30. Ele já pode abrir uma projeção para o 3,40, que já é essa linha vermelha aqui, essa primeira linha vermelha aqui do gap lá de trás. No lugar dos papéis, começando pela Petrobras, que bateu na projeção de 12,88, fechou abaixo. Portanto, a Petrobras, por enquanto, sem projeção, depois de ter atingido finalmente aqui a compra, né? Quem estava compradinho nela se deu bem. Vale 5, segue dentro do canal de alta, 15,97, uma pequena queda hoje de 0,9, mas totalmente dentro dos espaços que ela tem para se movimentar, não ameaçou nenhum suporte, nenhuma resistência, nem dos mais fraquinhos, né? Tá andando aí com vista a continuar subindo. Se ela for ameaçar, provavelmente 15,43 daqui a pouco já cruza com o canal e já passa a ser o suporte mais forte dela, tá? Então, a Vale 5, se ela perder o 15,43, a vida dela pode complicar. Mas por enquanto, do jeito que ela está indo aqui, ela está apontada ainda para cima, sem uma projeção específica de preço, acompanhando o canal. Falando agora do Banco do Brasil, o Banco do Brasil que se passar acima do 23,30 pode dar uma compra até o 25,19, do jeito que ele está fazendo aqui a movimentação, ele ainda não está confirmado nessa operação. Aqui o YouTube, que é o contrário do Banco do Brasil, deu a compra lá atrás, né, e fez até pullback, está apontada por 38,20, mas ainda não conseguiu passar da resistência intermediária do 36,70. Se ela conseguir passar, ela já abre a última pernada até o 38,20. E para terminar, vamos falar da Ambev, que deu uma posição de compra curta, né, para chegar aqui nos 20, 20,35, praticamente 3% só de ganho, tá? E está se movimentando aqui dentro. Ela bateu na primeira resistência do Fibonacci, não conseguiu passar, voltou hoje, né, 1% para o 19,82. Ela que pode fazer um pullback até aqui o famoso 19,57. Agradeço muito a presença de todos e até o próximo vídeo de mercado em 5 minutos.